participar da primeira janela Casa Cor Tocantins foi de suma importância porque sabemos o potencial do nosso estado, o potencial da arquitetura daqui e de todas as belezas naturais que podemos mostrar para o Brasil e para o mundo. Dentro do nosso projeto, a gente quis trazer toda a linguagem do regionalismo sem ser caricato. Nós buscamos, através da palha, que é um material local de Itaquaruçu, feito pela artesã Tereza, onde nós revestimos o forro e todas as paredes. O foco seriam as pessoas, a convivência das pessoas, dentro de um espaço onde elas pudessem contemplar o pôr do sol da Praia da Graciosa. O interessante desse processo é que durante o desenvolvimento do projeto, o próprio espaço, através da Urban Incorporação, vai ficar para a cidade, que foi uma parceria entre a Casa Cor e a Prefeitura Municipal. O nosso espaço é dividido em dois ambientes, o ambiente externo e o ambiente interno. O ambiente externo é onde está os ombrelones, o mobiliário de área externa, onde as pessoas podem, de fato, contemplar o pôr do sol e a bela vista da Praia da Graciosa. Os detalhes desse ambiente externo se faz pela composição do mood de madeiras, cordas náuticas e tecidos em tons claros, leves, lembrando o tom da areia. O desafio de utilizar dois containers para instalar uma cozinha industrial, assim como um bar e uma área de refeições, foi o nosso norte para a funcionalidade desse espaço. Por isso, a disposição dos espaços dentro do container contemplou. Em um container deixamos toda a área de cocção e apoio da cozinha, bem como o bar de atendimento ao público. No outro container, nós utilizamos a área de refeição, onde nós utilizamos um lounge com sofás, mesas e poltronas, separados por uma estante com objetos e adornos que, ao mesmo tempo, compõem de forma a humanizar e embelezar o nosso espaço.